antemão peço desculpas pelo pequeno atraso. A gente está aqui aguardando que alguns convidados que têm fala ainda não conseguiram chegar, entre eles o deputado Robson Leite, que preside a Comissão de Cultura. E peço desculpas também pela não possibilidade de acomodar todos devidamente sentados. A gente está tentando resolver, mas os espaços da Assembleia são espaços mais reduzidos e não há como. Enfim, é um desafio físico. Mas é bom saber que a audiência é concorrida, que mexe com o interesse de muitos setores e muita gente. É o papel de uma audiência pública. Enfim, declaro abertos os trabalhos da primeira audiência pública da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, em conjunto com a Comissão de Cultura, com o tema Os Impactos dos Empreendimentos Vistos no Parque do Flamengo. A presente audiência foi deliberada na primeira reunião extraordinária da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania e na primeira reunião extraordinária da Comissão de Cultura. Teve seu edital publicado no Diário Oficial do Poder Legislativo em 8 de maio de 2013. Agradeço a presença de todos os convidados, agradeço a presença das diversas associações aqui presentes. Ao longo da audiência a gente vai aqui anunciando a presença de todos. A Vivi, que está aqui secretariando, vai depois pegar a identidade de cada membro das organizações presentes. Nós temos uma audiência muito concorrida, eram muitas as organizações que pediram fala, e por uma razão apenas de ordem pedagógica e prática, não é possível conceder a fala a todos que desejavam, porque senão a gente levaria 3 dias de audiência. O assunto merece, mas a gente tem que ter o mínimo de prática. Agradeço aí o convite mais uma vez, em nome da Rex, e estamos aqui abertos, mais uma vez, em disposição todos para esclarecimento do projeto. É um breve resumo antes da apresentação. Acho que é importante todos saberem, da mesma forma que nós colocamos na última audiência, nós estamos ainda num processo de aprovação do projeto, na sua etapa final. A penúltima etapa foi a aprovação do anteprojeto. O projeto executivo está sendo analisado pela Câmara Técnica do IFAM. Deverá ser conduzido ao Conselho aí no final do mês, início de junho, o Conselho Consultivo do IFAM, para que seja definitivamente aprovado. A partir daí, nós iniciaremos uma série de outros licenciamentos obrigatórios no âmbito estadual, federal e municipal, para que a gente possa ter a Marina completamente licenciada, o que significa dizer que com isso nós estaremos aí aderindo e respeitando todas as normas e as obrigações públicas necessárias para realmente revitalizar a Marina do Flamengo e poder integrar a Marina do Flamengo ao aterro. Eu quero começar a apresentação reportando um dos principais objetivos da senhora Lota Macedo Soares para a criação do Parque do Flamengo. Nós tivemos muito respeito por uma frase que ela colocou na época, em 64, quando ela diz que a organização do aterro foi concebida pelo grupo de trabalho com os seguintes critérios: a defesa e enriquecimento da paisagem e a prestação do serviço público para o povo carioca, de caráter educacional e recreativo. Destacamos essas palavras, educacional e recreativo, porque é exatamente isso que a gente vai dar ênfase ao longo da apresentação, quanto a Marina tem aderência com esse desejo de quem, de fato, idealizou, pensou e planejou o aterro do Flamengo, tá certo? E o Parque do Flamengo. Vamos seguir. Essa próxima imagem, para quem ainda não viu, ela resume um novo projeto, onde ali já existe uma área devolvida ao Parque do Flamengo, que é aquela área em Saibam, que nós estamos devolvendo ao parque como foi idealizado pelo arquiteto Reis, o Bosque dos Pigmeus, tá certo? E logo a seguir, o que a gente chama de equipamento, volta, por favor, que a gente chama de equipamento da Marina, onde ela passa ali ter uma total integração com a população carioca, seja de acesso pelos pedestres, através das vias
públicas, das passarelas, das ciclovias, da própria orla do aterro. A Marina tem uma abertura completa à população. Qualquer um pode entrar na Marina, literalmente, e passear naquele promenade que foi planejado ali, projetado pelo escritório Bulemax. Também fizemos, de acordo com as exigências do IFAM, um projeto com uma permeabilidade verde muito grande. É um projeto que não só devolve ali aquele gramado naquela área de eventos externos, como também nos seus telhados verdes. E o estacionamento, ele permanece no local atual, evidentemente que modernizado, em dois níveis, sendo um no nível do mar e outro no nível acima, que é o nível do promenade, de forma que há uma perfeita integração com o acesso da pista do aterro do Flamengo para acesso ao estacionamento, o que também será objeto de análise pela 7I. E todo o trabalho que nós desenvolvemos de apoio náutico, que é o principal foco da Marina, nós, não só o planejamento do arquiteto, como atualmente continuamos trabalhando, já em convênio com uma empresa que entendemos ser a mais adequada e a melhor do ramo, que é a BR Marinas, aqui representada pelo Klaus, à esquerda, que vem já operando em convênio conosco uma série de adaptações e modificações do uso náutico para que a Marina cada vez mais possa atender os seus objetivos, que é realmente o usuário para fins náuticos da Marina. Está certo? O projeto de revitalização potencializará isso. Vocês vão ver a seguir como que a gente planejou esse projeto. Primeira vez, é importante ressaltar que os espaços para a escola de vela, curso de mergulho e habilitação náutica têm como objetivo exatamente o que foi dito pela Lota, um objetivo educacional, preservação e difusão da cultura náutica. É óbvio e notório que hoje a Marina, do jeito que está, ela não tem nenhuma aderência à difusão da cultura náutica. É uma marina fechada, enclausurada, com grades, é uma marina quase privada. A gente está preocupado com isso. A gente quer, de fato, dar acesso à população para entender o que é a cultura náutica. E a melhor forma é educando. Educando através de escolas de vela, cursos e vários outros tipos de treinamento que estarão sendo planejados pelo Centro Cultural. Quero também dizer, em função das matérias que temos lido, que chamamos o Torre ao nosso escritório para a apresentação do projeto e queremos continuar com um canal de interlocução, não só com o Torre, como com o Lars, no sentido de eles entenderem que este é o nosso objetivo. Quando doarmos, e a Marina estiver pronta, doarmos para o COE, a Marina, para uso olímpico, que será provisório, e já fizemos uma pré-apresentação a eles, eles nos disseram exatamente o seguinte, que previa um prazo de até 9 meses para a adaptação da Marina para os eventos olímpicos, e pelo estilo do projeto eles entendem que bastarão apenas 4 meses de adaptações. E eu quero trazer aqui como novidade que qualquer adaptação, qualquer novidade que o COE implemente, que nós, junto com a equipe da BR Marinas e também os principais atletas aqui representados pelo Lars e pelo Torben poderão formar um grupo de trabalho e criticar esse legado de forma que ele se torne perene. O que eu estou querendo dizer é o seguinte, não estamos com um projeto fechado. O projeto já prevê espaços para a escola de vela, curso de mergulho e habilitação náutica. Mas ele poderá ser incrementado de acordo com o legado olímpico, que será evidentemente implementado pelo COE. Então, esse esclarecimento é necessário para que não se façam críticas antecipadas e assodadas ao fato de a gente não estar prevendo isso. É porque isso é uma obrigação do COE, não nossa. Tá certo? Então, quando o COE nos disser exatamente como ele vai fazer, nós vamos deixar ele lá operando a Marina, nós vamos, inclusive, parar a operação náutica do período olímpico, evidente, tá certo? E o que a gente entende de melhor para treinamentos dentro da Marina será feito. Tá certo? Vamos em frente. A questão do bosque dos piqueniques, por favor, mais um. Tem um cunho recreativo, também aderindo novamente ao que foi dito pela senhora Lota, ou seja, ampliação da área de lazer do parque e integração do parque. É exatamente o que o bosque previu.
Isso foi uma exigência do IFAM que nós entendemos adequada ao projeto. A gente quer exatamente isso, que as pessoas caminhando no parque acessem a marina e se sintam com um equipamento pertencente ao parque. Então é isso que nós estamos trazendo aí para o projeto. Por favor. A ciclovia também com caráter recreativo, integração ao parque, acesso da ciclovia dentro da marina. Ou seja, quem hoje chega de bicicleta ali no Hotel do Flamengo, para antes da marina numa grade. Ela vai ser aberta e vai ser estendida em 1,5 km esse percurso, dando uma volta por dentro da marina e saindo na ciclovia interna. Ou seja, isso dá uma ambiência, uma acessibilidade totalmente nova, totalmente integrada aos conceitos de sustentabilidade mais moderna. Nossas lojas de conveniência, de restaurantes, esclarecemos já várias vezes que hoje elas já existem, são permitidas pela prefeitura, pelo alvará de uso e funcionamento da marina. Nós temos hoje lá 34 lojas funcionando e vamos ampliar para 50 lojas no novo projeto. Tá certo? Isso significa que o uso dessas lojas, nós vamos forçar o uso mixto dessas lojas para o uso náutico e gastronômico. A conveniência de trazer turistas para a marina e que, de fato, haja uma integração e difusão da cultura náutica para a população se dá na medida que você ancora as pessoas que lá passam em bons restaurantes e boas lojas. Senão, vira paisagem. Tá certo? Nós queremos que a marina vire um point, um destino, um ponto de atração. Aquela ponta da marina que vocês rapidamente viram, volta a imagem do Master Plan. Tá bom? Aí tá bom. Aquela ponta da marina, ela vai ser aberta ao público. A vista dela é uma das vistas mais belas do Rio de Janeiro. Tá certo? E isso hoje não é franqueado ao público. Então nós vamos ter uma nova ponta, como é a Rua Arruador, um aterro para a admiração da natureza da Carioca. Eu acho que isso vem ao encontro dos anseios não só do IFAM, como da população. Do lado voltado para a orla e calçadão, novamente, o uso recreativo por toda a população que vai poder caminhar admirando os barcos, admirando a cultura náutica, vendo seus filhos treinando ali nas escolas de vela, tá certo? Ao mesmo tempo usufruindo do lazer das lojas, podendo fazer o upgrade das suas embarcações, podendo fazer uso de restaurantes, fazer a sua tarde de fim de semana dentro da marina de forma absolutamente tranquila e harmônica, com espaço suficiente para todo mundo. Os aspectos educacionais e recreativos do projeto de revitalização impõem, evidentemente, uma área adequada para embarque e desembarque de turistas, tá certo? E com isso, um maior incentivo ao turismo náutico. Hoje isso não existe de forma adequada. A estrutura ideal para a realização de competições náuticas também, como eu já disse, que será idealizada como um acordo pelo COI, tá certo? Que atinge também o objetivo de recreação e educação, hoje não existe. E isso é o que a gente está pretendendo, trabalhar em grupo, não só com a equipe da BR Marinos, como com os atletas de ponta, para que este legado possa ser adaptado ao uso da marina e seja continuado o uso para treinamento náutico, inclusive para atletas, se for o caso, se nós entendermos juntos que ficou adequado para isso. O aspecto educacional e recreativo também importante é que essa nova infraestrutura para a realização de exposições e eventos culturais náuticos é complementar o uso náutico. Ou seja, todo o treinamento, certificações de barcos, licenciamento de embarcações, feiras náuticas, integração com o comércio internacional náutico, tudo isso será feito nesses espaços de convivência e de promoção de cultura. Tá certo? Todos vocês sabem que hoje não há um espaço na marina para a integração cultural. E é ali que a gente tem a qualidade desse tipo de evento. Hoje a marina tem uma dificuldade tremenda de acesso. Hoje, para você acessar a marina por carro, você está arriscado a cruzar com um ciclista, com um pedestre. E nós vamos mudar esse quadro através de uma passagem em nível, já projetada pelo arquiteto da Costa, com entradas e saídas separadas, tá certo? E também fazendo com que o público não tenha nenhum conflito de acesso com automóveis, não só pela pista do aterro, com a ciclovia, como também pela passarela de pedestres, como também
dentro da marina, no promenade e no, bosque dos piqueniques. Aí uma imagem mais de perto do que será a passagem de nível. Estamos em frente. O estacionamento, que vai ser ampliado para 689 vagas no mesmo local que ele existe hoje, em dois níveis, o que significa que o nível do mar é o que poderia se chamar de sobressolo, ou seja, a parte de baixo do estacionamento. Se vocês olharem com mais cuidado, tem uma rampa que desce ali para a parte de baixo, e o carro pode inclusive acessar a orla da marina para que lá na área dos grandes barcos, dos barcos de maior porte, você possa inclusive desembarcar diretamente seus equipamentos nos barcos, equipamentos mais pesados, evidente. O impacto visual imposto pelo IPHAN era melhorar o impacto atual, ou seja, hoje a marina, em função daquelas lonas, ela tem um impacto pior do que será o impacto futuro. Ela fica absolutamente integrada, mimetizada, camuflada dentro do Parque do Flamengo. Essa é a vista futura a partir do mar. Já esclarecemos isso, mas vamos voltar a falar. A altura máxima da construção será de 13,25 metros em relação ao nível do piso de Soleira, e esse tem 1,75 metros em relação ao nível do mar. Tá certo? E o IPHAN permite até 15. A cota hoje do mar é de 20 metros, que significa que se nós superpomos o mar ali ao projeto, vemos que o projeto é muito mais baixo do que o mar. As alturas da construção em relação ao parque, na parte de trás da marina, isso foi uma exigência de fã, que o telhado fosse convergente e ficasse abaixo do nível das árvores. Ele chega com 4 metros em relação ao piso do bosque dos piqueniques e tem uma passagem subterrânea ali para acesso das docas de caminhões para os eventos e para as lojas. Exatamente. A vista máxima ali à esquerda são 6 metros do telhado, de quem está no bosque. Bom, vamos para os aspectos náuticos, mas nesse momento nós preferimos passar para quem é do ramo. E por isso a gente tem a intenção, através do convênio aí com a BR Marinas, estar trabalhando na evolução do detalhamento desse projeto. E vou dar a palavra aqui para o Klaus, representante da BR Marinas, para ele enriquecer mais o debate dos aspectos náuticos. Obrigado, né? Sou Klaus Peters, diretor de novos negócios da BR Marinas, e tenho um contrato de consultoria com a Marina da Glória, tanto na gestão atual quanto preparando o projeto para o futuro. Eu queria primeiro expressar o meu grande entusiasmo nesse momento aqui. Eu acho que a gente, o Lars deve compartilhar esse entusiasmo, Eduardo Luna, presidente da COBAC também. A gente nunca viu a náutica sendo analisada com tanta evidência como hoje. E queria usar aqui a abertura do deputado Marcelo Freixo, dizendo que o que a gente procura realmente fazer é uma marina que seja melhor para o Rio de Janeiro. A BR Marinas é a maior empresa de operação de marinas, o maior grupo de marinas no Brasil, com marinas desde Paraty até Búzios, a maior marina da América Latina, a Marina Verôme, em Angra dos Reis, 350 mil metros quadrados de área ocupada por todo tipo de serviço e todo tipo de guarda, desde guarda na água quanto em seco. Então, eu queria primeiro dizer que o nosso interesse maior é a promoção e o desenvolvimento da náutica no Brasil. E com isso, a gente se preocupou em fazer análise do projeto, entendendo como é que esta marina pode contribuir, não só para o desenvolvimento da náutica no Brasil e no Rio de Janeiro, mas principalmente uma marina que esteja adequada às necessidades do Rio de Janeiro. E aí eu queria começar mostrando alguns aspectos da estrutura que todos conhecemos. Veja aqui, gente, usuários da Marina Glória devem concordar comigo que a estrutura náutica que temos lá hoje é obsoleta e a manutenção e serviços são realizados de forma totalmente inadequada. Nós, com um novo projeto, vamos ter uma estrutura e todo tipo de serviço é de padrão internacional. Quando falo serviço, é serviço de apoio, não serviço de manutenção. Logicamente, teremos que encontrar um local apropriado para fazer todo tipo de serviço, para tirar os barcos da água dentro da Baía de Guanabara. Mas nós enfrentamos aqui um desafio, e queria até fazer essa colocação rapidamente, que dentro de toda a Baía de Guanabara, uma cidade que juntando Niterói com o Rio de Janeiro, sei que o Rio de Janeiro tem 6 milhões, Niterói tem quantos milhões de habitantes? Mais 1 milhão, são 7 milhões de habitantes. Nós temos apenas uma marina, nós temos 9 clubes e uma escola naval. Então, as estruturas náuticas de apoio às pessoas que fazem uso da Baía da Guanabara para o seu lazer ou até para a mobilidade urbana é muito restrita
sendo a grande maioria de clubes onde o acesso é bastante restrito. E nessa marina revitalizada, a gente procura, a gente priorizou quais são os serviços que devem ser disponibilizados à população, sabendo que jamais uma marina sozinha consegue dar conta de todas as reivindicações que todos os usuários têm dentro da Baía da Guanabara. São inúmeras essas reivindicações, desde o velejador de kitesurf até o proprietário de um mega iate com calado de 6 metros de profundidade. Então, diante de todas essas demandas, nós priorizamos e sempre tendo em mente qual seria o tipo de marina que melhor atende a vocação natural do Parque do Flamengo. Com isso, nós chegamos a essa marina revitalizada, a instalação, logicamente, de piers totalmente modernos, com fornecimento de água, luz, coleta de lixo e esgoto, que hoje não existe uma marina de pump-out. Pump-out é aquela bomba de sucção do esgoto no barco. Nós trabalhamos em parceria com a INEA, com apenas o Maurício não está aqui ainda, mas a BR Marinas tem trabalhado, assim como outras marinas, em parceria para fazer com que não só seja uma exigência que exista o receptáculo no barco para guardar o esgoto, mas que também passe a ser uma exigência a retirada do esgoto. Então estamos trabalhando também em parceria com a Cobar nesse sentido. Uma sede social exclusiva para os usuários da marina, com vestiários dignos. Hoje, os vestiários que temos lá, os banheiros, são banheiros comuns a todos os usuários, e para isso também criaremos então, um espaço dedicado exclusivamente aos marinheiros. Então, uma pessoa que trabalha no barco, ela tem o seu local de descanso, tem a sua cantina, tem um lugar digno de fazer as suas refeições e também o seu descanso. Uma sala lá de última geração que funciona em 24 horas por dia. Isso é uma coisa básica, uma sala rádio que tenha um rádio com potência de longo alcance para que consiga com isso contactar qualquer usuário, não só da Marina Glória, mas de qualquer um dos clubes da Baía do Guanabara em caso de algum incidente, alguma necessidade que tenha fora da barra. Uma área para limpeza de peixe, a gente sabe, a pesca faz sim parte do esporte náutico, assim como a vela faz, a pesca também é, e a gente precisa dar um espaço apropriado para a limpeza de peixes, onde você possa fazer isso com total tranquilidade, higiene, sem contaminação do entorno. E a segurança, que sempre é desagradável falar de segurança, mas é importante, estamos trabalhando sim para ter, com recursos tecnológicos, uma segurança máxima dentro da marina, e com isso poder os recursos tecnológicos substituir as grades. Então você tem uma marina aberta, mas com recursos tecnológicos você tem toda a segurança dentro da área da marina. Hoje essas instalações que nós temos estão totalmente defasadas das necessidades atuais. Uma comparação que a gente gosta de fazer, uma analogia com aeroportos. Os aeroportos, eles têm, sim, se transformado bastante ao longo dos anos. Essa marina foi concebida na década de 70 e ainda não teve nenhum upgrade nas suas instalações. É hora de se fazer isso. E hora de, como eu falei, aproveitarmos o momento que temos aqui agora para fazer com que essa marina seja atualizada nas suas instalações e passe a desempenhar o papel para que ela foi concebida, que é integrar o Parque do Flamengo, a cidade do Rio de Janeiro, com o mar. Hoje ela é utilizada simplesmente para guarda de barcos e proíbe qualquer acesso de pessoa, até pela segurança dos barcos que ficam em seco. Você tem que fazer uma grade em volta de todo aquele pátio para guardar os barcos, para evitar que as pessoas por ali transitem. No momento que você tira esses barcos de seco, você consegue, como demonstrado pelo Marco Adinei, fazer com que as pessoas transitem livremente por todo o espaço da marina. Novamente aqui mostramos a estrutura deficiente para visitantes e usuários, é uma mistura de gente passando pelo pátio de manobras, que é um perigo. Qualquer uma de nossas marinas, a gente proíbe o acesso de pessoas no pátio de manobras. Onde transita trator, carreta, travo-lift, forklift, é proibido o trânsito de pessoas. E quando isso tem que ser feito por uma questão operacional qualquer, é delimitado e totalmente controlado. Então, a manobra de barcos para pátio em seco, ela é totalmente contraditória a um espaço aberto ao público onde possa transitar livremente. Com esse novo projeto, a gente consegue realmente fazer isso, a gente consegue trazer um público para a marina, e eu acho que esse é o maior presente que a náutica no Brasil ganha, de pôr a náutica, pôr os barcos num lugar atraente e que possa e de grande visibilidade. Hoje a náutica, infelizmente, ela é restrita a yacht clubes, nada contra os yacht clubes, acho que eles têm o seu papel, inclusive na formação de atletas,
mas eu acho que o papel da Marina, principalmente, é a integração dos usuários atuais com potenciais novos usuários. Uma pessoa que vai à Marina almoçar ou jantar com sua família, de repente se depara com um universo novo que nunca tinha visto antes, é sim um potencial usuário futuro. E com isso, a gente, nessa nova Marina, tem uma estrutura completa de lazer que atenda não só às necessidades das pessoas que usam a Marina para se lançar ao mar, mas também de pessoas que usam a Marina para chegar, que chegam ao Rio de Janeiro através do barco. E com isso a gente consegue promover o Rio de Janeiro, que todo mundo, unânime em dizer isso, acaba de chegar de uma reunião da Ecomer, que é a entidade máxima da náutica no mundo, que foi na Ilha de Caos, no sul da Inglaterra, onde tive inclusive a oportunidade de visitar depois em Portland a Marina Olímpica, usada em 2012. E todos são unânimes em dizer que depois da Croácia no Mediterrâneo e depois de algumas ilhas ao sul do Caribe, o Rio de Janeiro, o Brasil, pode sim se tornar o próximo grande destino náutico mundial. E nós temos todas as condições climáticas favoráveis, basta ter uma estrutura, uma infraestrutura à altura desses visitantes. E também para a realização de grandes competições náuticas e com isso preservando a cultura náutica através da promoção também de cursos. Vamos dar um pouco mais de velocidade aqui, pedir da mesa. Também é importante ressaltar, o projeto ele atende aí aos anseios do INE, no sentido de, evidentemente, eliminar o que hoje ocorre lá, que é o despejo de esgoto in natura na rede de água pluvial, desembocando a ensada da Marina e tornando a Marina extremamente assoreada. Então, não só faremos um cinturão de esgoto, como também faremos a dragagem. Mostra como estava a Marina quando recebemos a concessão, apenas adaptamos aí as alturas desses estacos, mas evidentemente isso é um passivo que será corrigido. Então logo a gente tem a aprovação do IFAM e já há um acordo com o Ministério Público e isso também será executado durante a obra, retirada desses estacos, certo? Toda essa dragagem, desobstrução desseada, vai evidentemente impactar na melhoria da qualidade da água ali na região da Marina da Glória. Bom, a gente quer voltar aqui para dar exemplos de marinas urbanas no mundo e evidentemente isso tem o intuito apenas de mostrar como parâmetro, né, o que existe hoje de excelência em termos de marina lá fora. Tá? Então vamos rapidamente. Bom, rapidamente mostrando que são marinas urbanas icônicas mundo afora. Essa marina de Miami Beach, uma marina, é uma área pública em regime de concessão. Próximo, pode ir passando rápido aqui. Fort Lauderdale. Fort Lauderdale é um exemplo fantástico do desenvolvimento náutico a partir de marinas. E nenhuma dessas, a gente pode for notado aqui, não tem vaga seca, porque é uma marina que realmente promove a integração da malha urbana com o meio náutico. Essa Miami, Downtown Miami, no centro de Miami, Bayside, uma marina da prefeitura de Miami, onde tiver um grande shopping center e nenhuma vaga seca. Então, seguindo, em Chicago, Lake Michigan, três marinas que a gente consegue ver nessa foto, uma inclusive que é adjacente ao grande estádio da cidade. Saint-Tropez, a gente vê que através da náutica você consegue revitalizar uma zona que normalmente à noite, ou mesmo durante o dia, ela seria esquecida em relação a destinos mais agradáveis como as praias em volta de Saint-Tropez. Quem conhece lá sabe que é uma disputa muito grande lá nas praias. De Port Vavan, em Antibes, também, uma marina urbana, novamente, nenhuma vaga seca, pode ir seguindo. A Marina de Mônaco, isso aqui é um exercício para qualquer um aqui que nós fazemos, a gente tentar imaginar Mônaco sem a Marina. Não seria uma cidade como a gente conhece ela hoje. Adiante, novamente. Aqui, a Marina de Valletta, em Malta, é uma das marinas do grupo Camper Nicholson, o maior grupo de marinas de destino no mundo, onde a gente mostra que o moderno, que é uma marina, e o histórico vivem em perfeita harmonia. Mais uma vez aqui, Valletta, mostrando que a estrutura que realmente a cidade oferece é muito em função do espaço da marina. Aqui é Marina de Gênova, uma cidade de 600 mil habitantes, uma marina adjacente ao aeroporto, nova, acabou de abrir uns 3 ou 4 anos atrás, 2 mil vagas. Mais uma vez a Marina de Gênova,
Marina Diniz, novamente uma marina no centro da cidade, que promove essa integração. A Marina de Barcelona, onde foi inclusive feita a Olimpíada, pode seguir. Existem aqui, como o Lars mesmo coloca, alguns equipamentos que ficaram como legado das Olimpíadas, e eu acho que é nosso papel de fazer com que o impacto das Olimpíadas seja o mais positivo possível dentro desse contexto. Essa marina também é uma marina do grupo Camper Nicholson, sede da Turquia. Para a gente entender essa área toda em volta da marina, da Dársena, da marina, da Enseada, pertence a um empreendedor, são aí 75 mil metros quadrados de varejo, restaurantes e hotéis. 75 mil metros quadrados. E veja como é que isso consegue dinamizar a cidade. E Dubai, os Emirados Árabes, são as marinas mais atuais, mais modernas. Essa aqui é Abu Dhabi, também nos Emirados Árabes, onde tem o circuito de Fórmula 1, outra marina do grupo Camper Nicholson, e que está à direita ali, onde tinham dois prédios imensos, está transformando tudo aquilo numa área de loja, justamente para atender a pessoa que chega de barco na marina. E aqui, alguns depoimentos, Cláudio Brasil do Amaral, presidente do Instituto de Marinas do Brasil, esteve também comigo nessas reuniões na Encomia, e onde nós apresentamos o projeto da Marina Glória, e ele diz aqui, o novo projeto da Marina Glória foi submetido à minha pessoa e outros planejadores de Waterfront durante o encontro anual do ICOME Marinas Group, realizado agora na Inglaterra, semana passada. Entidade mais representativa do setor a nível global. Para quem não conhecia, entre as pessoas que apresentamos a Marina antes, as soluções de integração e motivação do povo a bordo da água são corretas. Para mim, foi um alívio saber que a Marina que a Glória deixará de ser um depósito de barcos de terra firme para se equiparar às marinas urbanas mais bem-sucedidas do mundo, onde o cenário náutico é sempre dinâmico, convidando a gente a navegar. Bons ventos. Próximo depoimento, Davide Previglieri, que é o presidente da Azimut Yachts, um dos maiores estaleiros italianos, que tem hoje um estaleiro em Santa Catarina. E diz ele, analisei o projeto junto com colegas especialistas italianos. Especialistas porque eles mesmo têm quatro marinas na Itália. Marinas maravilhosas, uma delas sendo a de Varazzi. E podendo afirmar que a nova concepção da Marina Glória colocará o Rio de Janeiro entre os principais destinos náuticos do mundo. É um projeto moderno, no nível dos melhores que conheço. E para finalizar, Nick Marys, na minha opinião, talvez o maior conhecedor de marinas, fundador da Camper Nicholson Marinas, diz ele, a Marina da Glória criará uma nova orla vibrante para a cidade do Rio, seu povo e visitantes. Eu acho que é para isso que estamos caminhando e para isso que temos esse debate, para ter certeza que todo esse esforço redundará numa Marina boa para todos. Só para encerrar, nós trouxemos aqui, segue, por favor, algumas demonstrações aí do projeto, como ele é hoje, como ele será revitalizado, ou seja, toda essa nova estrutura completa para a realização de exposições, eventos culturais náuticos, como o Rio Boat Show, Volvo Ocean Race, Class One, etc., com muito mais qualidade. Tratamento acústico, que é uma reclamação da vizinhança, e térmico para maior conforto. Com isso, nós vamos suprir a carência de espaço para eventos e localização estratégica da cidade, certo? As lojas de conveniência, como eu já disse, nós estamos criando um espaço de 46 módulos que poderão ser combinados de forma a ter destino de uso gastronômico e náutico, tá certo? Isso valoriza a importância do estilo de lazer e de convivência, com toda a infraestrutura receptiva para usuários náuticos, enfim, a gente amplia essas opções de serviço e produtos para atendimento aos usuários e visitantes. Tá? Bom, esse é o fechamento aí da apresentação. Nós temos um tour virtual de 5 minutos, se o presidente quiser, podemos passar. Mas como última mensagem, quero reforçar o que disse no início. O projeto ainda não está em definitivo aprovado e depois de aprovado, nós voltaremos a conversar com todos os parceiros, seja a Suma, seja os principais atletas, para que eles participem desse detalhamento do legado olímpico. Ok? Muito obrigado a todos. Obrigado, Dr. Marco Adnet, obrigado a toda a equipe aqui da REX. Lembrando que o tema da audiência envolve, evidentemente, a questão da Marina Santa Mestre, mas pega todo o Parque do Flamengo e a sua relação com o parque como um todo, né? Que a gente não pode nunca perder essa expectativa. Anuncia a chegada
do presidente da Comissão de Cultura e membro suplente da Comissão de Direitos Humanos, deputado Robson Leite, a chegada também do Lars Grael, obrigado pela presença. Nós convidamos o INEA e o Ministério Público Federal. A promotora Gisele está chegando, falou que chegaria às 11 horas, está próxima. O INEA não responde, né, mas confirmou ontem a presença. A gente lamenta o Maurício Couto, mas o celular dele nesse momento se encontra desligado. Eu espero que compareça, porque é um órgão público estadual, ao contrário de vários outros aqui que aceitaram o convite, ele poderia inclusive ser convocado, mas tivemos a delicadeza de convidá-lo, como todos os outros. Espero que o INEA cumpra o seu papel, está presente na audiência pública, para que não tenha que ser convocado numa próxima e vir obrigatoriamente. Bom dia para todos e para todas. Bom dia, deputado Marcelo Freixo, que preside os trabalhos desta sessão. Em nome de quem eu cumprimento os nobres deputados que estão à mesa. Eu acho importantíssimo esta audiência pública. Ela corrige uma falha nossa na audiência da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, quando a gente tratou exatamente do aterro do Flamengo. Então nós discutimos tudo do aterro do Flamengo e, infelizmente, esquecemos de tratar da Marina da Glória, que faz parte exatamente do aterro do Flamengo. A gente ficou preocupado o tempo todo com a questão da preservação, manutenção daquilo que era o projeto tombado do Parque do Flamengo e esquecemos da Marina da Glória. Logo depois, nós fomos convidados para uma reunião com os usuários da Marina da Glória, e onde a gente teve a oportunidade de ouvir os companheiros usuários que têm lá suas embarcações ancoradas. O que eu espero mesmo dessa audiência pública é o que se diz aqui que realmente aconteça, porque não é isto que tem sido habitual e usual. Quer dizer, computação gráfica, ela existe exatamente para edulcorar exatamente a nossa visão ou as nossas visões. Então aparece tudo muito bonito, tudo realmente de acordo com a lei, respeitando os direitos, quando no fundo, depois de tudo concluído, o que a gente sente, na verdade, é exatamente todo um processo de seletividade e afastamentos sociais por conta daquilo que realmente se trabalhou como necessidade de revitalização de uma determinada área. Esta intervenção é uma intervenção muito grande e muito importante, com impactos enormes na vida da cidade do Rio de Janeiro. Então, uma das coisas que eu, por exemplo, fico perplexo é exatamente isto nunca ter sido conversado antes com as pessoas, exatamente para que coletivamente, com a participação daqueles que realmente têm o maior interesse na realização de um projeto desta natureza, exatamente para ouvi-los e, a partir daí, se conceber exatamente todo o projeto de modernização da área que se pretende. E isso não tem acontecido, não tem acontecido. Tem de repente, um projeto que eu tenho absoluta certeza que isto não está ainda no nível de detalhamento que deveria existir exatamente para ser apresentado e discutido com as pessoas. Foi dito aqui que isto vai acontecer. Quer dizer, o que eu acho é que já deveria ter acontecido há muito tempo na fase de concepção. Exatamente para, a partir daquilo que é o desejo e como deva ser realmente uma marina para atender as necessidades dos usuários, então, a partir daí, você desenvolver exatamente o anteprojeto este, um certo grau de minúcias
que permitisse, por exemplo, ser apresentado cronograma, prazo da obra, ser apresentado como é que vai ser desenvolvido, o escopo dos serviços. Quer dizer, tudo isto tem que ser apresentado numa obra, a responsabilidade técnica, uma determinada obra de engenharia, que é o que a gente não tem visto e assistido. Então, eu queria exatamente falar isso daí. Eu entendo a importância fundamental exatamente da integração que deve existir, da preservação da cultura náutica ou do estímulo à cultura náutica, porque também não é uma coisa tão difundida ainda aí com os nossos parceiros, os nossos companheiros, né? Então isso aí é uma coisa que precisa ainda ser criada, consolidada de maneira que eu considero importante. Lamento profundamente, quero aproveitar esse espaço, por exemplo, a questão das estacas que estão fincadas aí por conta da realização dos Jogos Pan-Americanos para Pan-Americanos, que não foram embargadas. Teve que existir uma decisão judicial exatamente para que aquilo ali fosse retirada, nunca foi retirada. Quero também lamentar profundamente a questão de um compromisso entre a SEDAI e a EBTE no sentido de melhorar as condições de saneamento daquela área, que também nunca foi realizado. Então é isso daí é o que nos deixa, de certa forma, temerosos diante daquilo que é apresentado como promessas daquilo que no futuro poderá acontecer. Eu espero que teve audiência pública na Câmara Municipal do Rio de Janeiro, está tendo essa audiência pública, e eu espero que a partir desta audiência pública haja um espaço concretamente real, aberto, para que haja uma participação daqueles que são usuários da Marina da Glória, usuários do Aterro do Flamengo, porque contribuições importantes e efetivas essas pessoas terão e estão dispostas a dar. Se eu permitir, porque vão ter falas seguidas, por exemplo, a cada fala como nós somos, porque eu poderia responder para mim. Não, no final, porque senão. O senhor pode fazer as anotações, até porque certamente serão muitos os questionamentos. Isso, todas as audiências funcionam dessa maneira. É só por uma questão de praticidade. A minha fala é bastante rápida, são dois aspectos que nós vamos levantar. Em primeiro lugar, que nós tivemos acesso, agradecendo inclusive a Superintendência Regional do IFAM, tivemos acesso ao processo administrativo que analisa o projeto. E depois vamos falar rapidamente sobre o projeto em si, o que foi possível aprender do que está apresentado lá no processo do IFAM. O primeiro detalhe que nos chamou a atenção foi a celeridade com que esse processo tem corrido no âmbito do IFAM. No caso do IFAM, da Superintendência Regional do Rio de Janeiro, só nos 6 meses, entre julho e dezembro de 2012, foram 2 tentativas de versões diferentes desse mesmo projeto que foram apresentadas aos técnicos do IFAM regional e que foram negadas exatamente pelos diversos elementos que nós temos levantado já desde o início desse debate na sociedade. A questão da área modificante, a questão do estacionamento, enfim, a questão da intensificação do uso e por aí vai. A celeridade, ela se torna ainda mais agudizada, vamos dizer assim, na virada do ano de 2012 para 2013, e isso fica muito claro numa cronologia que está incorporada no próprio parecer técnico 02 de 2013, é o parecer da própria Comissão de Recursos, de Avaliação de Recursos da Presidência Nacional do IFAM. Essa aceleração do processo, ela fica marcante quando o empreendedor recorre à Brasília, recorre à presidência do IFAM, e esse recurso é feito em 14 de dezembro de 2012. A Comissão de Avaliação de Recursos é convocada pela Presidência Nacional do IFAM no dia 23 de janeiro de 2013, e a decisão sobre o suposto anteprojeto que é apresentado aqui na forma de PowerPoints e ilustrações foi tomada no dia 29 de janeiro de 2013, ou seja, em pouco mais de uma semana a comissão foi montada, foi elaborado o parecer técnico, que não tem data no parecer técnico. Nós tivemos acesso inclusive às folhas e podemos encaminhar isso por escrito depois para constar da ata.
Esse parecer técnico foi elaborado e a decisão da Comissão de Avaliação de Recursos foi tomada no dia 29 de janeiro de 2013. Ou seja, em pouco mais de uma semana se aprovou um anteprojeto que vem sendo objeto de debate há bastante tempo na sociedade, inclusive num projeto que é prolongamento de um outro que remonta a 1988, né, quando a cidade do Rio de Janeiro era completamente diferente do que é hoje. O principal detalhe ainda sobre esse parecer técnico é que ele desconsiderou completamente os argumentos dos dois pareceres técnicos da Superintendência Regional do IFAM. Ou seja, todos os elementos do caráter fundante da preservação do tombamento foram desconsiderados e ficou se apenas em detalhes técnicos, detalhes arquitetônicos, detalhes de menor importância do ponto de vista da preservação da cultura e do patrimônio histórico que representa tanto a Marina da Glória quanto o Parque do Flamengo. Sobre o projeto em si, o que o empreendedor está considerando como um projeto executivo, na verdade não passa de algumas plantas de arquitetura plotadas, obviamente, provavelmente elaboradas em algum sistema de CAD, mas não há nenhum cronograma físico-financeiro, não há nenhum memorial, nenhuma minuta de contrato ou termo de compromisso que o empreendedor possa garantir tudo o que ele tem falado publicamente nos seus panfletos e nas audiências públicas realizadas até agora. Ou seja, tanto a Comissão de Avaliação de Recursos quanto o Conselho Consultivo do IFAM só vão ter acesso a algumas plantas de arquitetura para avaliar esse projeto, e não esse projeto tão complexo e elaborado quanto eles têm apresentado para a sociedade. Para dar dois detalhes de como esse discurso apresentado pelo empreendedor não coaduna-se com o que ele tem apresentado tecnicamente, na planta baixa, a folha 463 do processo, demonstra as instalações de suporte para a área externa. Essa suposta área de eventos, que será pública e aberta e absolutamente disponível para uso público, nessa área externa, ela tem acesso direto a banheiros, áreas para geradores de energia, estacionamento para veículos de grande porte, tanto de passageiro quanto de carga, como o próprio empreendedor hoje já mencionou. Isso indica que essa área estará diretamente ligada ao centro de convenções, ou seja, esse suposto uso público e aberto fica muito questionável, uma vez que a gente já tem verificado em vários outros espaços da cidade do Rio de Janeiro essa privatização eventual, que é praticamente uma privatização permanente dos espaços. A gente vê isso no Museu Histórico Nacional, a gente vê isso na Cinelândia, nos Arcos da Lapa e principalmente na própria Marina da Glória. Já encerrando, outro dado que serviu de... que não chamou a atenção é uma cozinha industrial de quase 500 metros quadrados, que obviamente deve atender aos três restaurantes que estão previstos, que somam em diária até onde foi possível a gente apurar. São quase 3 mil metros quadrados de área de restaurante, mas também há o centro de convenções, que, como nós sabemos, não será um centro de convenções público, muito menos de acesso de uso cultural. A tendência hoje do mercado turístico no Rio de Janeiro é turismo de eventos, um turismo corporativo que nada tem a ver com a tradição cultural da cidade do Rio de Janeiro. Uma segunda questão a ser colocada, já encerrando a questão do projeto, é que não há, nós vasculhamos os 8 volumes do processo do IFAM, não há nenhuma indicação das instalações ou das atividades de competição voltadas para as Olimpíadas 2016. Como o empreendedor acabou de dizer, isso depende de uma manifestação do COI, esse detalhamento depende de processos posteriores a essa avaliação do IFAM. Mas foi estranho esse argumento no sentido de que essas instalações olímpicas, já estamos há cerca de 2 anos de entregar esses equipamentos e até hoje o COI não tem apresentado esses projetos e esse projeto não está integrado à proposta do empreendedor. Então soa muito estranho na medida em que não só o IFAM, como já foi dito, está sendo muito pressionado a resolver isso a toque de caixa, como nós sabemos que dentro do INEA esse processo ambiental também vai ter que ser muito corrido. Afinal, o empreendedor falou que esse projeto precisa começar em agosto e em 2 meses é muito complicado a gente ter um processo de licenciamento ambiental que respeite os princípios da administração pública. Segundo lugar, que seja informado ao Ministério Público Federal não apenas esses indícios de irregularidade no trâmite do processo administrativo, como também os seríssimos riscos à perda de um patrimônio inalienável da cidade do Rio de Janeiro, que é o Parque do Flamengo e a Marina da Glória, sob essa administração que supõe-se pública, mas que a gente está vendo que é absolutamente privada e privatista. Basicamente, são isso, e com as informações a gente pode passar depois. Obrigado, João.
Eu reitero a necessidade dos representantes aqui do EBX anotarem as questões para que no final possam responder. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer o convite de estar aqui presente para falar nessa audiência pública. Parabenizar o deputado Marcelo Freixo, deputado Paulo Freixo, vereador Eliomar Coelho. Seria fantástico e maravilhoso para a cidade do Rio de Janeiro. Alguém tem alguma dúvida disso? Ninguém tem dúvida disso. Aliás, o parque, o porto do Rio de Janeiro, espera por vocês. Para revitalizar. Fundamentar o sentido do Parque do Flamengo, que foi falado pela empresa, foi falado pela empresa em nome, até reivindicou a figura de Lota de Macedo Soares, né? E é por isso mesmo, tanto que os senhores acham importante, que eu vou revitalizar, vou retomar isso. Mas antes de falar sobre o Parque do Flamengo, eu vou falar sobre alguma coisa, falar sobre legalidade, que aconteceu, deputado, se não me engano, na semana passada. Semana passada. Terça ou quarta-feira. Terça ou quarta-feira, a ministra do Meio Ambiente anunciou uma decisão muito drástica, mas muito importante. Ela anunciou que quase 500 famílias vão ser retiradas do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, porque numa reunião conjunta de vários órgãos federais, no qual estava incluído o IPHAN, a Superintendência de Patrimônio da União, o Ministério do Meio Ambiente, entenderam, com base numa decisão do Tribunal de Contas da União, que seria impossível deixar cerca de 500 ou 400 famílias que habitavam no Jardim Botânico, digamos há 3 décadas, continuarem morando no Jardim Botânico, e elas deverão ser relocadas, se Deus quiser, bem relocadas, talvez para o próximo bairro do Jardim Botânico, Leblon, Juntas. Certamente a prefeitura providenciará algum lugar decente para as famílias morarem. Mas todos sabem que eu sou a favor da relocação dessas famílias. E eu sempre defendi, e o TCU defendeu, e essa é a tese, de que é impossível, juridicamente impossível, partilhar um bem público tombado, ambiental, em qualquer hipótese, porque os bens públicos tombados pertencem à coletividade, ao povo, ao uso comum do povo, ao uso coletivo. Não foi possível, no Jardim Botânico, privilegiar um atendimento social de eventual direito à moradia, garantido constitucionalmente, porque teve que se privilegiar, e repito, estou de acordo com isso, o interesse público coletivo da área comum de uso comum do povo. É uma área tombada e, portanto, de acordo com o Decreto-Lei 25, é uma área indivisível. O tombamento foi feito em 1965. É indivisível, juridicamente indivisível. Né? Admitir-se que, depois dessa decisão, a vida em relação ao Jardim Botânico, por decisão de cumprimento de um acordo do Tribunal de Contas da União, nós estaríamos aqui supor que no Parque do Flamengo, uma área de 1 milhão de metros quadrados de bem público, de uso comum do povo, seja possível destacar uma 10% da área, 10 mil metros quadrados, 1 hectare de terra
rancor que tem havido por parte da Prefeitura do Rio de Janeiro, e eu vou seguir em relação a isso, uma possibilidade de que ela tenha cedido, como se fora um lote comercial, dessa área de 10 mil metros quadrados. Por quê? E não foi assim, mesmo que a Prefeitura tivesse feito a loucura em 1996, ainda de supor que ela poderia achar que tivesse um lote no Parque do Flamengo, chamado concessão da área da Marina da Glória, né? E que teria, com o recebimento desse lote, ter podido fazer um contrato administrativo de cessão a um terceiro, na época IBTE, ainda que isso fosse verdade, supor, o que não é, seria juridicamente impossível, porque ela não poderia dividir um lote tombado. Tanto que não é possível que o TCU acaba de dizer isso em relação ao Jardim Botânico do Rio de Janeiro, em relação a um evento, numa disputa de direito de moradia constitucional para eventuais famílias que estão lá. Ora, se não é possível para o Jardim Botânico em relação ao direito de moradia, muito menos em relação ao Parque do Flamengo, que tem juridicamente a mesmíssima situação, para eventual projeto de embelezamento, de promoção de desenvolvimento econômico em favor de uma empresa muito bem situada, que pode fazer esse empreendimento, mesmo explorar esse empreendimento às suas custas em outro lugar. Porque o Parque do Flamengo, ele é juridicamente indivisível. Ele é um parque público indivisível desde 1965, quando foi tombado, e é uma área de unidade de conservação pública. O que houve? Lota de Macedo Soares, me perdoe, jamais, em tempo algum, ao falar que o Parque do Flamengo é um parque para recreação e para para social e educativo, jamais, inclusive nas suas próprias declarações, se fosse for o caso, eu plugo para mostrar as figuras aqui, jamais pensou em botar qualquer atividade comercial no Parque do Flamengo. Qualquer atividade comercial no Parque do Flamengo. E, portanto, gostaria de fazer algumas observações que a empresa sempre fala: o que a gente quer, nós vamos forçar. Aliás, falou uma frase que me surpreendeu. É que não é só paisagem. Mota disse, é só paisagem. É só paisagem. E quem quer, desculpe, não é a Rex. O parque é público. Os senhores, desculpe, não podem. O que vocês querem para o Parque do Flamengo? É o que nós queremos para o Parque do Flamengo. Eu gostaria que a empresa, em vez de o que nós queremos para os senhores não são, nem poderiam ser, donos daquela área. Os senhores fizeram, e isso nós vamos ver depois, compraram um contrato de administração, de gestão, de uso das instalações. Não são e nem poderiam ser concessionários da área, porque o município não poderia passar o que não é dele, é da União. Então, os senhores têm um contrato administrativo de gestão das instalações existentes. E essa gestão das instalações existentes é o que está lá. E acho que é uma desconsideração com o arquiteto Amaro Machado ter um projeto, inclusive, que vai demolir a obra do Amaro Machado para construir 3 vezes mais a área. Foi dito aqui
depois, se tiver tempo, eu passo o slide, né? Que a edificação vai ter 13 metros, o que seria admissível. Não é admissível. Na sentença judicial, eu já disse isso na audiência do IAB, 15 metros tem os toldos. A obra do Amaro Machado, aprovada pelo IPHAN, ela tem 7 metros, no máximo, 7 metros. E a sentença judicial, o acórdão judicial do Tribunal Regional Federal de Segunda Instância de 2009, manda retirar tudo que está acima dos 7 metros. Portanto, o que está acima dos 7 metros, entre 7 e 13, é tudo irregular. Então é absolutamente inadmissível se pensar que vai se construir acima dos, ou demolir a obra do Amaro Machado, que está lá, e estender a área além dos 1.600 metros quadrados de área construída, que foi a única aprovada pelo IPHAN. Gostaria de dizer que esse processo, no qual foi decidido que o IPHAN, o fundamento desse processo judicial, que começou em 1998, e no qual o IPHAN foi questionado pela antiga administradora da área, vou falar administradora, porque esse negócio de ficar falando é concessão, confunde a cabeça das pessoas. Fica pensando que eles têm uma concessão de área pública ou uma concessão de serviço público. Não é uma coisa nem outra. E mesmo que o contrato esteja escrito lá, concessão, todo mundo sabe, do mundo jurídico, que o fato de ter uma palavra lá não transmuta a natureza jurídica de um contrato administrativo. Então, o que eles têm é um contrato administrativo de gestão da Marina da Glória, segundo o regulamento público, que até agora não apareceu em nenhum lugar. A prefeitura tem, na época, fez uma licitação, um edital, no qual juntou um regulamento de marina pública, que até agora não apareceu em lugar nenhum. Cadê o regulamento de marina pública sobre o qual foi feita o edital nessas condições? E muito bem, nesse contrato de uso das instalações, havia a possibilidade dele fazer, do concessionário contratado, a EBTE, fazer obras de acréscimo. Muito bem, ele queria fazer grandes obras e o IPHAN não deixou e foi contra. Ele entrou com uma ação judicial em 1998 e ficou com uma liminar de 1998 até 96. Com base nessa liminar é que ele fincou estacas na Baía de Guanabara, queria fazer dentro da Baía de Guanabara uma garagem náutica para lanchas, fincou essas estacas e só não fez porque em 1996, numa audiência pública, o juiz de primeira instância disse não, não pode. Foi com base nessa liminar que ele botou aqueles toldos lá e nunca mais retirou. E gostaria, senhor presidente, se fosse possível também, dar 5 minutos para ouvir Alexandre Genesco para dizer das dificuldades de acesso ao mar que a Associação de Remo tem feito em relação à área da Baía de Guanabara, em relação à vedação de acesso ao mar que a contratada tem feito em relação ao acesso da Baía de Guanabara. Né? Muito bem, só para terminar, em 2009, depois de 500 idas e vindas, dizendo que não ia ter panha, tudo ia ser impossível. Isso que está acontecendo em relação aos bens públicos de modo geral, de que se não liberar tudo dos bens públicos, não vai ter Copa, não vai ter Olimpíada. Argumento de terror, chantagem emocional, chantagem política em relação às pessoas. E aqui está
sentença judicial dizendo, só uma frase, dizendo que está na sentença judicial que considerando descabida qualquer discussão sobre, sobre detalhes de um projeto que não atende às exigências do tombamento e da área não edificante do Parque do Flamengo. Ou seja, tudo o que não for expressamente previsto na, no seu conteúdo e na sua extensão do projeto de Afonso Ritchie, segundo o IFAM e essa sentença judicial de 2009, segunda instância, é não edificante. Não edificante. Portanto, eu não estou aqui, mais uma vez, discutindo se uma marina fantástica, maravilhosa, é boa para o Rio de Janeiro. Certamente é. Mas no Parque do Flamengo, não. Essa audiência para a Comissão de Direitos Humanos, a Comissão de Cultura, que está promovendo essa audiência. Nós, tendo em vista esse acórdão judicial e o fato de esse processo judicial ter sido objeto de recurso para o Superior Tribunal de Justiça, esse processo judicial que mandou executar a sentença ter sido objeto de apelação, estava indo para Brasília num caminhão dos Correios e o caminhão foi roubado e o processo sumiu, está em restituição, está sendo restituído. Eu proponho que nenhum projeto seja aprovado enquanto não se reconstituir o processo judicial, resolver transitar em julgado esse processo judicial, para que se cumpra a sentença e depois se veja o que é possível se aprovar para a área. Obrigado, doutora Sônia Rabelo, representando aqui a Federação de Associações de Moradores do Rio de Janeiro. Falou no seu tempo preciso, que a empresa agradece muito. Todas as propostas, aqui, independente de julgamento do conteúdo, do mérito, serão encaminhadas aos órgãos competentes, inclusive o Ministério Público, no caso. Né? Até agora, se não me engano, não chegou, mas toda audiência com as propostas serão encaminhadas por ofício aos órgãos competentes, cabe a eles o cumprimento ou não. Né? Eu recebi também o pedido para que a Associação dos Moradores da Glória pudesse ter a palavra, e a gente aqui conversou com todos os setores das opiniões mais divergentes, e isso é importante, isso é válido, isso é democrático, isso é bom para o debate do Parque do Flamengo, bom para o Rio de Janeiro. Eu só lamento que as audiências públicas não tenham ocorrido antes, inclusive promovidas pelo próprio Poder Público, mas executivo, no caso. Mas aqui a gente cumpre minimamente o nosso papel. Então passo a palavra à Associação de Moradores da Glória, que me pediu e foi atendido. Meu nome é José Marconi, sou presidente da Associação de Moradores da Glória, do Conselho Comunitário da Glória, e também falando em nome da Associação do Outeiro. Nos causa estranheza esta polêmica em torno da Marina da Glória, pois os opositores à revitalização elevaram essa edificação como a mais importante da cidade. E isso não é verdade. Sabemos também que existe na cidade inúmeras edificações e monumentos históricos com risco de sumir. Por exemplo, os quartéis da PM, que o governo do estado irá demolir para vender os seus terrenos. Há 3 semanas foi publicado no Diário Oficial do Estado um pedido de licença ambiental feito pela empresa ganhadora da licitação para implodir o QG da Evaristo da Veiga. Só para ilustrar melhor, eu vou contar um fato histórico que aconteceu dentro desse região. As primeiras mudas de café que vieram para o Brasil foram plantadas lá nesse região. Esse fato, só esse fato, gera motivo
de se tombar esse patrimônio histórico que tem mais de 170 anos e é muito mais importante que a Marina da Glória, além de ser um sítio arqueológico. E o engraçado é que não vê movimento, com exceção de um pequeno grupo que eu participo com a professora Sônia Rabelo, um movimento em prol destes importantes prédios históricos. Né? Não se vê, a imprensa não está tirando água de pedra e a imprensa não aparece do que o projeto original. Ele cria atrativo para quê? Qualquer um de nós frequentando com nossas famílias, seja para um piquenique, seja para um almoço nos futuros restaurantes, ou numa simples pedalada pelo seu interior e entorno. A Associação de Moradores não se preocupa com quem irá fazer o empreendimento. Seja Rex, seja Antônio Hermínio de Moraes, seja o Papa ou a Prefeitura. O que realmente interessa é que o espaço seja recuperado e aberto ao público, e não um feudo para uma pequena minoria. A Sônia, que tinha me passado em branco, mas ela bem relembrou. Quanto à Marina Pública, sim, nós queremos moradores, queremos usar, porque não podemos usar. Né? Nós sabemos disso. Mas entendendo em relação aos conhecimentos dela, por exemplo, a paisagem da Horta, também não podemos usufruir. O parque público é, mas não temos um parque público. Né? Então queremos sim que seja público. E quanto a, eu me juntaria a Sônia e os demais que concordassem, pela Glória, inclusive, que nós nos respondemos agora, eu acredito que sim, é que então façamos, se não passar esse projeto, pelos órgãos públicos, obviamente, competentes para isso, que se façamos a devolução, briguemos sim a devolução à União, exigir que a União cuide disso, as edificações, já que é não edificante, vamos derrubar o MAM, vamos derrubar o Rios, vamos derrubar também todos aqueles cubos que estão na sua extensão e tornar a área pública, porque é isso que os moradores da Glória querem. E é só isso que eu tenho a falar. Deputado Robson Leite, presidente da comissão, senhoras e senhores, com muita motivação que eu aceitei o convite do senhor deputado Marcelo Freixo para comparecer a essa audiência pública como simples cidadão e, sobretudo, pela ótica que eu posso falar, que é a ótica de homem do mar. Eu entendo a complexidade de todas as partes envolvidas nessa audiência pública e acho fundamental que ela exista, porque são interesses difusos, cada um observando pela sua ótica o melhor interesse para a sociedade, provavelmente, naquela ação que discorre sobre a Marina da Glória. Como eu sou um homem do mar e tento agregar aqui conteúdo a esse debate, permitam-me ler rapidamente um artigo que eu escrevi, é de minha autoria, sobre essa questão da maritimidade no Rio de Janeiro, que diz o seguinte: o desenvolvimento de uma nação é proporcional à sua maritimidade. Certa vez ouvi esta máxima de um almirante da Marinha do Brasil quando fui proferir uma palestra na Escola de Guerra Naval. As primeiras nações que conquistaram o mar foram aquelas que, através do imperialismo, conquistaram um novo mundo e o dominaram por séculos. No mundo contemporâneo globalizado, essas mesmas nações tratam o mar como fonte de riqueza, possuem portos desenvolvidos, valorizam a cultura marítima e desenvolvem o turismo náutico. Navegar, para eles, é uma paixão secular. Nosso Brasil foi descoberto pelo mar. Por ele extraíram nossas riquezas. Através do Atlântico chegou a família real portuguesa, caminho inverso feito mais tarde pela família imperial. O rio de outrora era voltado para o mar e nele depositávamos todo o nosso comércio exterior. Nossa receita federal era a maravilhosa ilha fiscal. A Baía de Guanabara era limpa e com superfície generosa. Nossa orla era repleta de trapiches, de pias,
e rampas públicas para livre transporte de cargas e passageiros. O mar não representava mera beleza e contemplação, era o eixo do transporte, lazer, esporte e recreação. Nos dias de hoje, pagamos caro para vivermos com vista para o mar, mas infelizmente nossa cultura não ultrapassa a arrebentação das ondas da praia. Nossa cultura náutica, senhor presidente, é mínima, e o mar foi desvalorizado com o tempo. Local para admirar, sim, mas para jogar dejetos que não servem ao homem da metrópole fluminense e carioca. Nossa Baía de Guanabara está entre as mais poluídas do planeta, e mais de 17 anos se passaram desse plano de despoluição da Baía de Guanabara, PDBG, ainda com resultados pífios e distantes de um patamar aceitável. Com o desenvolvimento urbano da Grande Rio, construíram estradas de rodagem separando o cidadão do mar, inclusive o aterro do Flamengo. As rampas e trapiches desapareceram e o acesso ao mar deixou de ser livre e democrático para os navegadores, apenas para banhistas e ainda assim deslocados para as praias oceânicas, que por vezes nem sempre possuem índices aprováveis de balneabilidade. Outro dia, recente, um cidadão comum me indagou indignado e disse: tem um veleirinho, esse que me transporta no teto do carro, e não tenho acesso ao mar. Como pode? Logo disse: como não? E ele falou: aonde? A Marina da Glória não é mais pública e está fechada para obras sem perspectiva de abrir. Não temos rampas públicas. O Clube de Regatas Guanabara possui uma fila de mais de 2 anos para surgir uma vaga para barco. E o Yacht Clube de Rio de Janeiro é impagável. Aonde mais? Me diga. Disse ele. Parei para refletir e constatei que ele estava coberto de razão. É a questão que a dona Sônia falou, da vedação do acesso ao mar. Eu estive competindo recentemente em Miami, deputado, cidade adorada por muitos dos brasileiros, e refleti quanto ao desenvolvimento de uma metrópole que ousou conviver em harmonia com o mar. O complexo lagunar foi em parte alterado pelo ser humano, que criou ilhas, marinas, condomínios e uma trama de canais artificiais que permitem que um cidadão possa navegar com o mastro do seu barco desde Miami até Nova York, toda a orla. Tudo isso com manguezais preservados, águas irritantemente transparentes e até mesmo manatis, espécie de peixe-boi, em plena área urbana. Admiramos, mas não somos capazes de reproduzir isso aqui. Propor algo semelhante por aqui pode gerar ao proponente um processo judicial e rótulo de inimigo do meio ambiente. Sabem quantas pontes levadiças para passagem de barcos com mastros existem somente em Miami? 56 pontes. Conhecem alguma no Brasil? Lembro-me de uma única particular que foi abandonada em Búzios, e soube recentemente que há uma funcionando no Rio Guaíba, no Rio Grande do Sul. Lá, o barco tem prioridade sobre o carro. Qual a diferença? Meramente cultural. Cultura secular, mentalidade marítima. Imagine as lagoas de Marapendi e Jacarepaguá navegáveis e com águas cristalinas. O cenário atual é inverso e macabro. Imagine empaquetar com o charme e o turismo de outrora. Muitos dizem: navegação e esportes náuticos, né? Temos muitas outras prioridades, isso é coisa de elite. Triste pensamento conformista do complexo de vira-lata. O que difere essencialmente o Rio de Janeiro de outras metrópoles, como São Paulo, Belo Horizonte e Brasília, é o mar, é claro. O mar para todos nós é conceitualmente tão especial que a obra recente mais vistosa da Prefeitura do Rio é o orgulhosamente denominado MAR, Museu de Arte do Rio. Precisamente, né, nós precisamos olhar a cidade da ótica que eu também vejo, que é uma ótica distinta, a ótica de quem olha pelo mar. Parte das nossas soluções de transporte público poderiam ser solucionadas pela navegação. Veja um exemplo da cidade olímpica de Sydney. Desenvolveu-se assim. A cidade é muito mais bela se vista de fora que para quem olha pela ótica do mar. O desenvolvimento náutico geraria emprego, trabalho, renda e impostos. Niterói, senhor presidente, promete usar num plano de democratização de acesso ao mar através de marina, rampas e trapiches. Quem sabe um bom exemplo.
Queremos mostrar para o mundo uma cidade olímpica desenvolvida. Já imaginaram as competições de vela nas águas imundas, contaminadas e fétidas da Baía de Guanabara? Cenário nada melhor será encontrado nas competições de remo e canoagem na Lagoa do Rio de Freitas, ou na competição de maratona aquática, natação, nas águas de Copacabana. Não adianta falar na retenção de lixo e óleo. A questão é qualidade da água. Faltam 3 anos para as Olimpíadas. Dará tempo? Talvez se tivermos uma visão prioritária para o saneamento e para a despoluição. Queremos, em 2016, mostrar para o planeta que o Brasil é candidato sério para ingressar no primeiro mundo. Olhemos para as nações de maior IDH. Coincidentemente, são as mesmas de maior grau de maritimidade e cultura náutica. Mera coincidência? Talvez não. Talvez estratégia de desenvolvimento de um país. Podemos crer que o almirante estava certo. Estamos falando do verdadeiro legado, aquilo que impactará no aspecto social, econômico e ambiental. Aonde eu quero chegar? Aqui nós temos vários atores debatendo a questão da Marina da Glória. Precisamos de uma solução, é claro, não importa qual seja. E ainda bem que isso acontece, talvez tardiamente, essa audiência pública, mas estamos todos aqui reunidos. Não vou questionar a competência, jamais, de cada um dos representantes dessa audiência. Bom, cada um tem a sua ótica, mas quero falar, por exemplo, da Marina de Kiel, na Olimpíada de Munique, 41 anos depois dos Jogos de Munique, o que representa na economia, na geração de emprego, trabalho e renda, no fomento ao esporte, ao lazer, naquela região do Mar Báltico, da Alemanha. Da Marina Olímpica de Kingston, que deixou um legado muito grande nos Jogos Olímpicos de 76 em Montreal. Na Marina de Tallinn, também um exemplo, hoje na Estônia, que foi dos Jogos de Moscou. Da Marina de Pusan, exemplar, dos Jogos de Seul. Da Marina de Barcelona, que transformou uma cidade, era dentro da Vila Olímpica, hoje uma marina lucrativa, que traz divisas e é de acesso público. Da Marina de Tindal, que depois dos Jogos de Pequim, hoje cedia grandes eventos internacionais. Ou da Marina de Weymouth, na Inglaterra, dos Jogos de Londres, que estava pronta e disponível para velejadores 3 anos antes dos Jogos Olímpicos, o período que nós estamos agora. O tempo já foi nosso aliado, hoje é nosso grande inimigo. Senhor Presidente, então, a minha preocupação é, foi dito aqui, por exemplo, que a Marina estará preparada e seria adaptável para sediar a Olimpíada num período de 4 meses. Aí eu discordo, porque se nós estamos tratando da Marina Olímpica na Marina da Glória, ela deveria estar pronta muito antes e disponível para que as equipes internacionais, isso é regra do Comitê Olímpico Internacional, possa vir para cá, essas delegações, são mais de 100 países precisando disputar as pré-olímpicas, que são etapas obrigatórias. Mas hoje não temos aonde realizar as competições pré-olímpicas, não temos. Esse é um problema. Quando eu vejo o projeto da Marina da Glória, que foi apresentado, quem sou eu para entrar no mérito da questão do patrimônio histórico, do meio ambiente, seria muito mais afeto ao meu irmão Axel, a ótica já apresentada dos moradores do Flamengo, da Glória, dos proprietários de embarcações, da REPS, que contratou um projeto esteticamente bonito, ao meu ver, da BR Marinas, que tem notório saber nisso, mas a minha preocupação é, eu não vou discutir o lado do empreendimento do ponto de vista de eventos, de feiras, de convenções, de comércio, porque isso está sendo construído num logradouro chamado Marina da Glória. O que eu posso debater e contribuir é na Marina em si. Fico preocupado quando eu vejo que no projeto, por exemplo, não se discute um enrocamento de proteção, né, das ondas que entram na Marina da Glória, nas inúmeras ressacas que ocorrem ao longo do ano, que as embarcações têm que sair da marina para proteger a sua integridade. Discutir o enrocamento é fundamental para que a marina seja própria para sediar uma Olimpíada e boa para os seus usuários. A dragagem, né? Hoje a marina tem problemas, ela teve um assoreamento, como foi dito aqui, grande, embarcações que afundaram e não saíram do fundo, aqueles pilares que foram abandonados num projeto mal sucedido visando os Jogos Pan-Americanos. Temos que falar sobre a ampliação de pias,
Há uma demanda reprimida de vagas muito grande no Rio de Janeiro, em toda a obra. A falta de rampa, só uma única rampa, né? Precisamos de mais rampas. A necessidade de um travel lift para levantar embarcações, não existe nenhuma outra. Guincho para içamento de veleiros, também nós não temos. Local para os contêineres, né? Para ter uma ideia, são 100 países que vêm para cá na fase pré-olímpica e olímpica, cada país traz em média de 1 a 4 contêineres de 40 pés. Isso tem que estar previsto. A questão do esgoto. Esse esgoto que tem, que sai hoje dentro da Marinha da Glória, chamado Galeria de Águas Pluviais, é uma vergonha. A ponto de você pegar o Google Earth e fazer um zoom, dá para ver aquela mancha cinza escura saindo ali. Isso é inadmissível para uma marina que pretende ser olímpica. Então, o próprio, a equipe olímpica brasileira, que não pode fazer uso da Marinha da Glória, porque está com esse nó jurídico e uma obra que ainda nem sequer começou, por sorte, ontem fechou um acordo patrocinado pelo Comitê Olímpico Brasileiro com a Marinha do Brasil, que disponibilizou as instalações da Escola Naval. Isso vai ajudar a equipe olímpica do Brasil. Então, não temos que registrar e agradecer a Marinha do Brasil. Mas e os outros países? Aonde ficarão? Então, essa pergunta existe. Então, eu acho, senhor presidente, nós todos aqui temos que estar imbuídos, tomados de amplo espírito público. Temos que ter a união em favor de um interesse. Está certo que o interesse às vezes é difuso, mas buscarmos esse bem comum, darmos um não à intransigência e buscarmos solução. Nem que seja a solução concluir que a Marina da Glória não é o local adequado para receber as competições de vela na Olimpíada. Seria uma mudança drástica, mas pode ser essa uma conclusão. O fato é, eu como velejador, né, meu tempo de atleta olímpico talvez já tenha passado, continuo a competir, vejo com preocupação isso. O tempo está passando, faltam 3 anos para a Olimpíada e uma solução tem que ser dada. Entendo que nós temos que respeitar os trâmites legais, os processos que existem, ouvirmos as partes envolvidas, mas uma solução terá que ser dada. Então eu acho que o legado que nós podemos deixar desse debate aqui é a busca do entendimento e colocar, em especial, acima de tudo, o espírito público para que nós tenhamos uma Marina da Glória que sirva, talvez, para sediar os Jogos Olímpicos, mas que seja realmente um bem comum para todos nós devolvermos aquilo que ela um dia pretendeu ser, uma Marina pública. Muito obrigado. Obrigado, Lars, e a sua presença nessa audiência era fundamental exatamente para garantir aquilo que se destaca no momento final da sua fala. A gente quer garantir o interesse público acima de tudo. Sabemos que existem os interesses privados, sabemos que existem os interesses dos moradores, sabemos que existem os interesses dos usuários da Marina, sabemos que existem, enfim, um conjunto enorme de olhares que precisam ser colocados na mesma mesa para que o interesse público possa prevalecer sobre qualquer decisão. É essa a questão central, e daí a necessidade de uma audiência pública, que a gente precisa ter a paciência, que a gente precisa ter a tranquilidade de fazer o debate profundo e garantir todas as falas de todos os lugares. Associação de Usuários da Marinha da Glória, e corroborando, Lars, ontem o Torben Grael deu uma entrevista, abre aspas, palavras Torben Grael, não são palavras minhas. Eles estão pensando primeiro em centro de eventos, na remodelação da parte imobiliária do que com a parte náutica, lamentou Torben Grael, no evento que marcou a assinatura justamente do convênio do COB. Né? Abre aspas de novo. Já fui a algumas apresentações deles, eles nunca consultam ninguém. Acho que seria muito bom ouvir as pessoas desta vez, disse Torben. Lars, só para corroborar, a única rampa pública do Rio de Janeiro hoje está na Marinha da Glória. E o projeto acaba, extingue a rampa, e você hoje não vai poder descer com uma embarcação de 25 pés, você não vai poder descer com uma embarcação de 22 pés, você só vai poder descer com um laser
que a rampa ela é uma rampa flutuante, então ela extingue. O forte lift que hoje existe na Marina e foi comprado pelo grupo está apodrecendo lá atrás na Marina da Glória. Ele existe, mas não foi colocado em operação porque a pretensão é extinguir as vagas secas da Marina da Glória, justamente onde existiu a área alfandegada dos Jogos Pan-Americanos. Que eu estava presente, né, fui uma das pessoas que filmou, contratado pela International Sport Broadcast, a empresa que tinha o direito de imagem dos jogos, e foram 9 containers para 9 países, senhores. E tomou metade do pátio seco que querem acabar para dar destinação ao centro de convenção. Imaginem vocês uma Olimpíada, onde, por favor, pode me corrigir, são mais de 70 países. Aonde você vai colocar a alfandegada? Pensaram nisso? Pensaram nisso, gente? É muito importante, Cacau, meu amigo. Então, não pensaram nisso. Aonde você vai colocar mais de 400 embarcações de pequeno porte na Pedra Portuguesa, você não vai ter onde lavar os barcos. Quer dizer, pensaram numa área de 2.048 metros quadrados para restaurante, um prédio maior do que o prédio atual, mas não pensaram na área alfandegada. Não estão pensando na expansão do mercado da Acobar, que são as vagas secas. Hoje, o mercado náutico parou de vender lanchas de pequeno porte porque não tem onde colocar lanchas de 20, 22, que é do povo. E me desculpe, meu amigo Cacau, a infelicidade da sua comparação em relação às maneiras do mundo. Nós moramos no Brasil, meu amigo. Nós não moramos nos Estados Unidos. Nós não temos embarcações de 120 pés uma atrás da outra. Nós temos barcos de pessoas que têm direito de ter barcos de 20, 22, 24, que não ficam na água, ficam em vaga seca. Então, acho que foi assim, muito infeliz. Nós vivemos num país que não é tão desenvolvido como o Dubai. Não é? Então, não dá para comparar uma marina de Dubai com a Marina da Glória, que é pública. Pequenos feudos, nunca foi fechado. Eu trabalho na Marina com o povo, como tem outras pessoas aqui, a escola de mergulho, que dá aula para todos que querem hoje aprender mergulho no Rio de Janeiro, e ela está aberta e está sendo despejado juridicamente da Marina da Glória. Hoje nós temos aqui também ao meu lado o senhor Jorge da Saveiros Tour. Tá? Que recebe o público do mundo inteiro, inclusive do Rio de Janeiro, então a Marina não é fechada, em passeios pela Baía de Guanabara, em passeios pelas Ilhas Cagarras, que está sendo despejado por oficial de justiça na porta. Talvez vocês não estejam sabendo disso. Eu sou capitão, trabalho no mar, tenho uma lancha em vaga seca na Marina da Glória. Vou ser despejado. Por quê? Porque eu não vou ter onde botar a minha embarcação. Porque eles vão extinguir as vagas secas na Marina da Glória. Essa é a pretensão do Grupo X. Nós tínhamos conversado, e eu tenho aqui a transcrição da audiência pública da IAB, que eu fiquei pensando assim, será que o problema sou eu? Será que os arquitetos não vão me convencer de que o projeto é bom? Bom para o público, bom para o povo? Pasmem, senhores, está aqui a transcrição. Todos os arquitetos foram unânimes em declarar que o projeto não condiz com o Parque do Flamengo e não condiz com a Marina. Para quem quiser, logo no público, eu vou encaminhar depois para o senhor Marcelo Freixo. E começou da seguinte forma, eu vou só, para não ter tanto tempo. Então, um arquiteto que veio de São Paulo, o nome, José Eduardo Rubens, presidente da Associação Preserva São Paulo. Por melhor que seja o arquiteto, não dá para você melhorar uma coisa que é perfeita. A Marina da Glória e o Aterro do Flamengo são perfeitos. Na minha opinião, esse projeto chamaria as orelhas de burro do Aterro do Flamengo e da Marina da Glória. Além disso, eu não entendo como que um shopping center e esse projeto pode melhorar a Marina da Glória. Isso não foi dito por mim, não, senhores. Pelo um arquiteto que veio de São Paulo. Existem várias outras aqui, ó. Luiz Felipe Machado, arquiteto, presidente, professor da UF do Rio de Janeiro, conselheiro da IAB e da CAL, mesma coisa. Vou passar aqui para ser um pouco mais rápido. Ronaldo Basílio foi
Trabalhei com Amaro Machado nesse projeto em 75. O arquiteto diz aqui, ó. Agora o projeto está na contramão náutica. E aqui está bem falado. E para finalizar, escuta usar as palavras, não sei se o Sérgio está aí, o próprio presidente da CAL diz aqui no final, para resumir o Cid. Aqui o Cid. Foi dito aqui, eu faço coro, projeto de qualidade, mas mesmo discutido aqui a questão do problema arquitetônico, que este programa é que direciona o resultado de qualquer projeto, verificou-se aqui graves e sérios problemas no que diz respeito à constituição desse programa. Então não somos nós, senhores. É o Lázaro Grael, Torre Grael, os usuários da Marina da Glória e as pessoas que hoje fomentam o esporte náutico na realidade, que ele existe na Marina da Glória. Essa história aqui, pô, o mergulho está aqui o representante, não da loja, tá? Eu trabalho com a área de pesca na Marina da Glória. O turismo náutico está aqui representado pelo Jorge da Traveiros Tour. A escola de vela existe na Marina da Glória, chama-se Cinti Lula. Então que história é essa de chegar aqui e dizer que não existe? Por favor, gente. É um absurdo, entendeu? Você pode chegar lá e entrar, porque a usurpação do patrimônio público é crime, senhores. E esse crime, se ele está sendo o direito de ir, vir, permanecer no Estado cidadão, se ele está sendo ferido, é pela empresa que no momento lá está. A empresa de segurança contratada pela empresa concessionária da Marina da Glória. Você pode ir à delegacia de polícia e eu vou entrar, que isso aqui é público. Então não existe feudo nenhum. A realidade é bem diferente do que é contado. E mais uma vez, eu disse isso na audiência da IAB. Vou dizer de novo, nós estamos abertos, só para finalizar, a um debate para criar uma marina. Nós não somos inimigos, nós somos aliados. Acredito que essa foi a linha do Torne hoje, desculpa, do Lars, foi a linha do Torne ontem, e eu acho que é a linha de todos. Mas, mais uma vez, nós temos o mesmo projeto, nada mudou. Então, eu espero que essa audiência sirva para modificar de vez o projeto, parando esse projeto, né? Para não acontecer o que o Índio da Costa falou aqui. Eu só fui, só para terminar agora, palavras do Índio da Costa, quando eu questionei ele sobre exatamente tudo que eu acabei de dizer, e ele me diz o seguinte: eu quero dizer que arquitetos trabalham em cima de programas. Programas são dados pelos contratantes dos arquitetos. Eu recebi um programa e agora eu acho que cabe sim resposta para o senhor Marco Angeleiro. Então o Índio, por mais que ele tenha feito um projeto que plasticamente parece belo, ele está seguindo um programa que foi dado para ele fazer. Ele não está fazendo uma marinha. Então eu queria agradecer a todos, dizer que mais uma vez nós estamos abertos a um debate de uma marina pública. E digo aqui, em tom, talvez não de uma denúncia, mas de uma atenção: cuidado com a Olimpíada. O projeto não prevê espaços para os barcos, não prevê espaço para a área alfandegada. Hoje, talvez, nós consigamos realizar, porque existem muitos espaços para realizar. Com o atual projeto, eu digo para você que é impossível. Obrigado, boa tarde. Obrigado. Meu nome é Alessandro Zilesco, eu sou o lema do Master ali do Calabouço, e eu gostaria de ficar o gancho, inclusive, do Lars Grael, a questão das rampas públicas, e, inclusive, fazer um breve histórico, prometo ser breve, com relação àquela área do Calabouço, que é a área oposta à Marina da Glória, né? Dentro da mesma enseada, mas do outro lado. Aqueles clubes náuticos, né, são clubes centenários, e eles já foram realocados aqui na cidade por várias vezes. Rapidamente, o natação e regatas foi surgiu onde era a atual Praça Paris, o Boqueirão do Passeio, onde era a Lagoa do Boqueirão, no passeio público, o Vasco da Gama na Ilha das Moças e o Internacional por ali também. Foram realocados primeiro, antes, no final do século XIX, na Travessa Maia, que era onde ficava o Palácio Mon, depois foram para a Rua Santa Luzia, que era o segundo realocamento, os quatro clubes, depois foram para onde é o atual Trevo dos Estudantes, em frente ali ao Aeroporto Santos Dumont, isso na em 1955, por ocasião do Congresso Eucarístico, e por fim, para a construção do Trevo de Estudantes, 68 e 69, foram para o atual, onde estão agora, no final
que eu entendo é da área tombada do Parque do Flamengo. Eles foram deslocados para lá em 1969 e o poder público construiu uma rampa pública de acesso ao mar, exatamente em frente aonde está hoje o Clube de Natação e Regatas Santa Luzia. É, esses clubes tinham atividades intensas ali na década de 60, 70, 80, competiam, tinham regatas ali em frente, eram os clubes do Calabouço, e existia uma rampa, e existia uma raia de remo da cabeceira do aeroporto Santos Dumont até o Vasco da Gama, rampa de, uma raia de 1000 metros, onde eram realizadas competições de remo. Remo não olímpico, mas remo de mar, e outros tipos de barco mais pesados, mas eram onde os clubes sobreviviam. Meados da década de 80 foi construída um enrocamento, né, em frente ao antigo prédio da Vale, para atender às necessidades da Marina, né, que acabou com a raia de remo de 1000 metros daqueles clubes. É, além disso, a rampa pública que foi construída quando os clubes foram para lá no final da década de 60, nunca teve manutenção adequada. A área tombada, os clubes não podiam meter a mão no bolso e construir ali e reformar a rampa, recuperar a rampa, porque a rampa era pública. O poder público nunca recuperou aquela rampa. E eu fui presidente da Federação de Remo, temos ofícios encaminhando ao poder público, os clubes solicitando que sejam restaurada, feita a manutenção daquela rampa pública, e nunca foi feito. E por fim, depois de toda essa viacruz, em 2005, né, a antiga EBTE se apossou, se assenhorou daquela área, fechou a rampa pública, né, e de lá para cá, quer dizer, são 8, 9 anos, os clubes não conseguem botar mais barco no mar, porque a rampa foi destruída, construíram um imenso bloco, eu diria que o que é aquilo? É uma caixa d'água? Por que bloquearam? Então, esse é o histórico. Já em duas ocasiões passadas, nós já pedimos a EPX, não foi nem a EPTE, primeiro, uns 2 anos atrás, na reunião na CEAERJ, para que retirem uma grade que separa nada de coisa nenhuma, porque a EPTE construiu uma via interna particular da Marina da Glória até o calabouço, por cima das pedras, na mão grande, porque aquela área não foi cedida a ninguém. Boa tarde, senhoras e senhores, excelentíssimos deputados, vereadores e autoridades presentes aqui em cumprimento em nome do deputado Marcelo Freixo, presidente dessa comissão. Eu aqui agradeço o convite de participar dessa audiência pública. Em primeiro lugar, eu gostaria de ressaltar a importância dessa audiência pública, independente de ter uma decisão, não ter uma decisão, mas é um fórum onde é a maior discreção da possibilidade do cidadão participar das questões públicas, né, e de obter informação. Então, eu sou conhecida lá no Ministério Público por instruir os meus inquéritos civis com audiências públicas, com a participação dos envolvidos, embora o membro do Ministério Público tenha total independência para conduzir seu inquérito da forma que entender, sem audiência. Então, é interessante estar numa posição que venho eu contribuir com a informação nessa questão, ao invés de estar colhendo depoimentos. Então, a minha breve exposição, o que eu acho que tenho a contribuir aqui, é no tocante qual o papel do Ministério Público em toda essa questão, que é justamente verificar a legalidade dos atos que são levados a efeito com relação ao Parque do Flamengo. E a questão realmente é tratada aqui como se não existissem decisões judiciais e barreiras jurídicas completamente que inviabilizam mais que qualquer coisa a execução de qualquer projeto na Marina hoje. Então, o que eu posso fazer é relatar para vocês o estágio atual jurídico da questão, porque o meu papel é garantir que a lei não seja atropelada. Então, em 2007, sou procuradora desde 1996, no Rio de Janeiro desde 1997, sou a procuradora mais antiga aqui do Rio de Janeiro, e acompanhei do início ao fim essa questão com relação à Marina, no PAMP 2007, em que se dizia que obras eram necessárias para que fosse possível acontecer o PAMP. E, ao final, a própria pessoa que promovia a execução das obras falou à imprensa que realmente não precisava daquela obra para as provas de verba. Então, isso porque eu lutei muito para mostrar ao Poder Judiciário que aquelas obras não eram
necessárias para o banco. Então, o meu papel aqui é o seguinte, vocês vão fazer o quê? Mas peraí, tem a lei, tem uma autorização que é necessária, tem um processo que deve ser legítimo nos órgãos ambientais. Maurício não está aqui, por quê? Deve ser porque não tem que ter nenhum licenciamento correndo no INEA antes da decisão ser feita no IPHAN, na Justiça. Então, Maurício, tem o que ele vai dizer aqui? Deve ser por isso que não foi possível se comunicar com ele. Então, a questão é a seguinte, nós temos uma decisão que determina que a situação da área do Parque do Flamengo relativa à Marina da Glória volte ao estado em que estava no ano de 1999. Essa é a decisão. Tudo que foi feito de 99 para frente está submetido a uma decisão que manda demolir as obras e recuperar o parque na forma em que ele estava. Embora sujeita a um recurso para o Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal aqui do Rio confirmou a decisão de primeira instância, e o que existe hoje em dia é uma proibição de construção de qualquer coisa na Marina da Glória, sob pena de descumprimento da decisão judicial, crime de desobediência. Então, fora isso, existem outros processos complicados também e na Justiça. Um que nem foi iniciado pelo Ministério Público, que vem de uma ação popular, também do ano de 1999, que está concluído para a sentença para decidir sobre a questão do contrato de concessão da Prefeitura para a concessionária. Ou seja, dependendo do que o judiciário decidir, se vai manter esse contrato, se não vai, quer dizer, não se pode falar em obra, em execução de obra, né? Então, o que eu vejo, por exemplo, cadê o SQU, a Secretaria de Patrimônio da União, está aqui nessa audiência ou não? Não. Que é quem está com a bola na mão para decidir sobre o contrato, tendo em vista que foram alegadas várias irregularidades no judiciário e na própria SPU. Então, antes que se faz, se o projeto é bom, se não é bom, se é para a Olimpíada, se não é, primeira coisa, a União deixou fazer qualquer coisa lá? O contrato vai permanecer para essa concessionária? O IPHAN modificou o posicionamento dele de que a área não é edificante? Que foi isso que o IPHAN alegou durante o processo todo? E é isso que consta a decisão judicial? Que eu saiba, não. Tive reunião recente com a Jurema, do presidente do IPHAN, que me informou que o que saiu na mídia não é o que o IPHAN disse sobre esse projeto. Ela disse que há uma apreciação, não foi pelo conselho, do anteprojeto, e que o projeto deveria ser submetido ao conselho. Então, o que sai na mídia de que aprovou o projeto, não tem nada aprovado. Né? É importante a discussão, mas é importante que também se saiba que eu tenho certeza absoluta que a EBX não está querendo fazer obra nenhuma agora, porque ela sabe de todos esses empecilhos, né? E a EBX não tem intenção de cometer um crime, que seria uma desobediência ao descumprimento de uma decisão judicial. Então, assim, eu continuo ali com o meu inquérito aberto para, na mesma linha que fiz no PAN, verificar se a informação correta está chegando ao Poder Judiciário. Porque a gente sabe que muitas vezes o Poder Judiciário é levado a decidir com argumentos de que não vai acontecer a Olimpíada se não tiver essa obra, né? E a coisa mais importante na época do PAN foi explicar para o desembargador que a obra não era necessária para o PAN, e não era. Então a obra não é necessária para a Olimpíada. E não é esta obra. E isso é o que eu quero ver se alguém vai querer alegar isso de novo, da mesma coisa. Então, assim, o Ministério Público está olhando, não posso me manifestar a favor ou contra projeto nenhum. O meu papel é olhar se os trâmites que a legislação exige estão sendo cumpridos.